Ai, até que o dia tá gostoso hoje, né? Vamos brincar de pega-pega? Bora! A grama tá toda arrumadinha e também que hoje não tá tão calor. Então se a gente correr, não vai trazer tão calor. Vai até ficar um pouquinho frio, eu acho. Tá com ela? Não, vamos tirar a bola de fogo. Tá bom. Tá, vamos tá na grama. Não, eu faço. Vamos na grama. Deixa eu fazer. Não, eu faço. Então vai. Bola de fogo que mata geral. Pá, pum, tchau. Bola de fogo que mata geral. Pá, pum, tchau. Ha, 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 tá, não tá comigo não, mocinha, porque quando você saiu, você começou de cima, então tá com você. Ah, Anitta, é verdade, você começou de cima. Ah, tá, então vai tá com ela. Quem? Eu? Quer brincar de pega-pega com a gente? Se vocês deixarem. Então tá com você. Peguei de volta. Unha, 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 unha. Peguei. Peraí, gente. Eu vou ter que parar de brincar. Parar de brincar por quê? Tu machucou a perna? Não, é que eu tô indo atrás da minha irmã. Você volta pra brincar? Porque se você voltar pra brincar, a gente te espera aqui. Ah, eu posso voltar. Eu posso até trazer minha irmã. Quais são os nomes de vocês? Tá retardada? Parece que não sabe o nome da gente. Não, gente, é sério. Qual é o nome de vocês? Prazer, meu nome é Zoelma. Prazer, meu nome é Duzinha. Prazer, meu nome é Xuxinha. Tá bom, então. Depois eu procuro vocês. Tchau, gente. Enquanto elas brincavam de pega-pega, elas tinham certeza que aquela era a Carol. Mas não. O nome dessa garota... Meu nome é Zoelma. É Cláudia. E a Carol estava perto dali, pensando realmente nisso. Feliz ela não estava. Oi, o que você quer aqui? A mamãe me disse que aqui é sua árvore preferida. É minha árvore preferida, não sua. Olha, eu não queria que você existisse, eu não queria que você fosse minha irmã. Eu não queria que você fosse minha amiga, nem nada minha. Agora, eu vou te falar uma coisa. Eu vou ali brincar com os meus amigos. E eu não quero que você seja amiga dos meus amigos. Entendeu? Entendi. Oi, Carol. Bem? Sabe, mais ou menos. Eu tô meio triste. E por quê? Alguma doença? Ou sei lá. Não. Eu preciso te contar uma coisa muito séria. E o que é? A minha mãe... Ela engravidou há muito tempo atrás. E aí, eu descobri que eu tenho uma irmã gêmea. Uma irmã gêmea? E aí, eu descobri que ela foi morar com a minha tia, porque a minha mãe não teve condições de poder ficar com duas filhas, entendeu? Entendi. E aí ela... perguntou pra minha tia se ela poderia deixar a minha irmã gêmea junto com ela. E aí, agora... Ficou até uns 10 anos e agora? Ela vai morar aqui com a gente. Não sei se é uma coisa boa ou uma tristeza, né? Vamos estar ali. Eu acho que pra mim isso é uma tristeza, sabe? Ah, Carol... Que é uma tristeza, uma pessoa da sua idade pra brincar com você. Que uma pessoa da minha idade? Eu já tenho vocês como amigo pra brincar comigo, né? E vocês são da minha idade. Se eu tivesse um irmão gêmeo com a minha idade, eu poderia brincar com ele, fazer tipo um clone meu. Eu não quero ser amiga dela.
Ela é igual a mim. Todinha é igual a mim. Aí a gente vai ser amiga, vai ficar andando juntas. E os outros vão querer gostar mais dela do que de mim. Eu não vou gostar tanto dela quanto eu gosto de você. Mas esse é o problema. Será que todo mundo vai ser como você? Aí que tá, Carol. Pô, meu, vocês não são iguais. O jeito de vocês são diferentes. Tipo, todas as pessoas gostam de você por causa do seu jeito. E na hora que ela chegar, as pessoas vão gostar dela por causa do outro jeito. Entendeu? Vocês podem ter a mesma cara, vocês podem ter até o corpo igual. Mas o jeito sempre vai ser diferente. Eu não sei. Mas mesmo assim, eu não gosto. 16, 17, 18, 19, 20. Pronto ou não, lá vou eu. Quem escondeu morreu. E eu lá, tô brincando de esconde-esconde. 1, 2, 3, Anitta. Ai, é mó difícil esconder atrás da planta. E aí, Carol, tá cagada, é? Ih, Anitta, o que, que foi? O que, que você tá falando? Agora há pouco você tava com outra roupa, agora você já tá com outra. Trocou a fralda também, é? Eu não tava com outra roupa. De onde que você tirou essa ideia que eu tava com outra roupa? Será que ela viu sua irmã? E aí, vai dar com quem? Com o Luiz ou com a Carol? Ah, comigo que não tá. Ah, então eu conto, então. Vai. É até 20. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Prontos ou não? Lá vou eu, que se escondeu morreu. Olá, Cis Luiz! Pô, guardando o caixão, Luiz! A árvore não é esconderijo, não? Assim tá mais fácil, né? Oxi! 1, 2, 3, Anitta! Eu sou muito boa de esconde, esconde! Um, dois, três, Alca! 1, 2, 3, Luísa! O que que você tá fazendo aqui, menina? Uai, elas são minhas amigas. Você conhece elas também? Ai, caramba, buguei. É uma xerox da Carol? Eu tô falando sério, menina. Cai fora daqui. Esses são os meus amigos, não seus. Mas por que esses amigos não podem ser meus amigos? Porque eu não quero. Carol, deixa ela. Cala a boca, Luísa. Se você quer ser amiga dela, você seja. Mas eu não quero ser amiga dela, você tá me entendendo? E não seja, porque eu vou ser. Chato. Chato é você. Cala a boca. Então vai do lado dela. Para, Olga. Mas você não quer ser amiga dela? Se você quer ser, vai do lado dela, não da Carol. Tá, mas qual é a Carol verdadeira? É ela, Anitta, é ela. Não é ela, é ela. Tá vendo, Luísa? Nem a Anitta consegue diferenciar uma amiga. Cláudia. Por favor. Vai embora. A gente precisa fazer uma reunião entre amigos. Tudo bem. Tá, então vamos sentar ali, Carol, pra conversar. Ah, tá bom. Calma, calma, gente. Calma. Gente, vocês não estão percebendo que não dá pra ter essa pessoa na minha vida? Mas como ela apareceu na sua vida? Ela é sua irmã gêmea? Então, eu já sou irmã gêmea dela. A gente tem duas coisas em comum. O rosto igual e esse lacinho rosa. Tá, mas o que significa esse lacinho rosa? Esse lacinho aqui
Esse lacinho foi o que minha mãe colocou por causa que ela fez uma promessa. E aí a gente vai ter que ficar com isso daqui até os 15 anos. Tá, e por que você não quer ter uma irmã gêmea? Porque eu não gosto da ideia de ter uma pessoa igualzinha a mim. Mas agora ela vai ter que morar com vocês? É, a minha tia de Minas Gerais não vai mais poder ficar com ela e agora ela vai ter que morar na minha casa. Não tem como se mudar? É, infelizmente não. Tô condenada a isso. Carol, a gente conhece acho que faz uns 5 meses e tipo, na hora que a gente se encontrou, você tava reclamando da sua irmã. Quer dizer, você tava com ciúmes dela. Você não queria ela na tua vida. Agora chega uma irmã sua, né? Gêmea. Que eu acho até uma coisa da hora, assim. E, tipo, você tá nem aí. Você quer que ela assuma da tua vida. Mas por quê? Tipo, procura saber como ela é. Se você não gosta que ela seja igual a você, fala pra ela ir com outras roupas. Tipo, roupas diferentes. E se na hora que você for se acostumando, fala pra ela ir igual a você. Tipo, vai ser uma coisa bem da hora. Que assim, né? Uma coisa que pode confundir as pessoas numa brincadeira dessa. Eu acho que é isso, Carol. Ela não tem culpa do que tá acontecendo aqui. Dá uma chance pra ela. Olha, Carol, eu não vim roubar nada que é seu. Eu sei, eu conversei com meus amigos e eu vou melhorar com você. Então eu posso brincar com seus amigos? Me dá um tempo, eu vou conseguir. Mas, por enquanto, não. Tudo bem. Mas eu e você, podemos ser amiga? Podemos. Podemos sim. Mas sem abraço. No fim daquele dia, pela primeira vez, as duas irmãs brincaram juntas. Foi a primeira vez que perceberam que elas podiam brincar, conversar e ser amigas. Ninguém sabe exatamente se Cláudia vai fazer parte da turma, mas uma irmã já faz parte da vida da outra. E o amor vem com o tempo.